Gente, esses tempos atrás eu fiz um vídeo irritando o Jean no Murder, sendo Pick Me Girl, sabe? E vocês quiseram mais vídeos assim irritando ele, porque ele se irrita muito fácil. Então hoje eu tô aqui no Marretão e eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar ele como se fosse gravar um vídeo normal, mas eu vou ficar irritando ele ao máximo, tipo, até nos bastidores do vídeo. Vou falar mal da Ariana, gente, que ele é super fã da Ariana Grande. Vou inventar que eu vi um vídeo que estavam falando mal dele e que eu concordei com as coisas do vídeo, sendo que nem existe vídeo nenhum, gente. E eu vou irritar ele até ele sair do Marretão e desistir do vídeo, gente. Então, será que eu vou conseguir? Bora lá ver, que eu vou chamar ele aqui em call e vou fingir que tô começando o vídeo. Então, bora lá. Gente, hoje eu tô aqui pra gravar Marretão junto com o Jean. Oi, gente. Nossa, mas que desanimado, Jean. Por que que você não falou direito? Oxi. Poxa, eu falei normal, eu, hein? Não, não, vamos de novo, vamos de novo. Gente, hoje eu tô aqui no Marretão. Eu tô aqui junto com o Jean. Oi, gente. Nossa, o que que deu com você hoje? Hoje eu tô falando normal. Oi, não, eu sempre falo esse normal. Oi. Você tá falando... Parece chato, sei lá. Oxi. Gente, bora lá pra primeira partida. Bora lá, então. O que que seja? Eu sou sobrevivente, gente. Sobrevivente? Não tá sabendo. Sobrevivente. Eu falei sobrevivente. Eu só acho que você anda meio analfabeto ultimamente, sabia? Você tem falado umas coisas erradas. Na verdade, você sempre falou, né? É a minha língua, meu Deus. Gente, sabia que o Jean escrevia a gente tudo junto? Para, véi! Não, nunca vi alguém tão analfabeto não, assim. Não, mas eu não falo, não faço mais isso. Não, mas eu, tipo, aos 16, 17 anos, você ainda falava. Gente, não, é que eu escrevi errado. Você fala errado. Você ainda fala errado. Eu não falo, eu não escrevo fala errado. Fala assim, eu só não falo nada, mas você fala muito errado. Nossa, tá bom então. Gente, ela tá achando que tá pra me humilhar, é? Não tô te humilhando. Mas enfim, eu, né? Não só essa que eu tô falando da Ariana Grande, já que você é fã, né? Do nada, gente! É que eu vou falar sobre a Ariana Grande. É que enquanto a gente tá hackeando, né, a gente tem que ter um assunto, né? E aí, o que você achou? O que você achou? Eu gostei de todas as coisas. Ah, eu não gostei não, achei meio fraco. Sei lá, eu acho que a Ariana não tá mais tão boa que nem ela era, sabe? Tipo, comparado à última alma, assim. Meu Deus, tá bom então. Ai, gente. Não, mas sério, eu achei a música, sei lá, tem uma música até boa, mas o resto eu achei bem fraco. Nem sei por que tu gosta tanto dela. Eu acho que tem outras cantoras que são melhores, assim. Ai, quem que é melhor? Ah, não sei, não vou citar nome, né, mas... Ninguém é maior do que a Ariana. Ninguém. Ai, só porque tu é fã, né? E outra, o álbum dela não é fraco não, fia. Eu, hein? Será? Eu acho que flopou. Flopou. Nossa, que ó. Olha. É, a Natasha hoje tá com... pra me estressar, né, gente? Não, não tô tentando te estressar. É que é a verdade, né? Só que você não vai assumir, porque você é fã, né? Capaz, você vai falar. Mas eu sei que no fundo você também concorda. Não concordo, não. Eu achei esse álbum incrível. Inclusive, ele é o segundo álbum da Ariana que teve mais streams. Sei não, essa história aí tá meio estranha. Eu acho que você tá vendo fake news demais. Ai, gente, a Natasha hoje tá falando estressão. Não, tô de boa, não quero te estressar, não. Imagina. Ela falou que tinha gostado da música, não gostou da... Não, gostar de uma música é uma coisa, agora gostar do álbum todo é outra, né? O álbum todo é melhor. É ruim. Tipo, você escutar todo. Como é que é? Do que picado. Não, se você é escutar não uma música do álbum, você não vai gostar do álbum. Agora, se você escutar todo o álbum... Meu Deus do céu, você é pego. Ai, não, gente, é ela fechou pra pego, me estressar, né? Que seja pego, nossa. Cadê o Marretão? Vou levar diretamente que ir embora pra você. Tem que sair, né? Abrir. Passada. Ai, meu Deus, o bicho tá aqui. Socorro. Gente, a Natasha tá me estressando. Tomara que seja pego. Ai, meu Deus, me fui pega. Ah, bem feito. Não, você vai me salvar. Sério, se você não me salvar... Ah, eu não vou salvar não, meu amor. Você que salva. Não, se você não me salvar, eu vou expor um negócio que estão falando de você na internet. O que você vai resolver? Ó, você tá na saída? Eu tô te vendo? Vem me salvar. Eu não vou salvar. A Mari tá indo. Ah, depois agora eu vou embora também. Tchau. O que é que me exporam? É que estão falando umas coisas de você. Na próxima partida eu te explico melhor. Aqui no tá off bom. Eu te explico melhor. Eu acho que você tá meio estranho no vídeo. Você tá meio desanimado, sei lá. Você tá bem? Eu tô normal. Eu acho que você devia concordar com algumas coisas que eu falei, sei lá, só pra ficar engraçado. Como assim, você tipo... Você não acha? Ah, sei lá, concordar que o álbum da Ariana era ruim mesmo, sei lá. Não é ruim, não! Não é ruim! Para! Eu acho que você devia concordar. O Ariana que vai me matar se concordar que o álbum da Ariana é ruim. Tá, vai começar outra partida aqui. Eita, que eu sou a besta! Gente, começou aqui. Não, nossa, ai, agora eu vou focar no Jean, gente, porque hoje eu tô afim de focar no Jean, sabe? Tá preparado? Você vai ser o primeiro que eu vou pegar. Enfim, nunca, vou, né? vou te contar.
faço o que eu vi no TikTok enquanto eu vou atrás das pessoas. Eu vi uma conta... Eu tô curiosa. Eu vi uma conta falando que você, sei lá, trata mal os fãs e tal. Que você não para pra tirar print, essas coisas. Ai, que mentira! Que você é meio desumilde, assim, que você não fala. E você acha isso? Eu concordo, porque às vezes... Eu concordo, às vezes a gente tá jogando. Aí eu ainda mando um oi lá, você não manda. Você não mandou. Ah, tá bom. É sério? Você não acha? Eu acho. Não. Aí também, essa mesma conta postou umas coisas que às vezes você tira uma foto meio estranha, sabe? Um negócio assim. Você vai jogar minhas fotos mesmo? Eu vou. Não, é que tem umas que fica meio estranha, sabe? Nossa, gente, não, para. E falaram também que você é meio chato, sabe? Meio insuportável. E você concorda que eu sou chato? Ah, às vezes eu acho que você é chato, você me irrita. Ah, e você não é chatinha não, né? Você é bem legalzinha. Eu sou bem você legalzinha. É muito... Ai, que legal que você é. Cadê você que eu vou te marretar? Não, eu vou te prender. Amor. Eu vou focar vai em você. Vai nunca, mas não vai mesmo. Ah, se eu te pegar, eu tenho certeza que você vai... Será que ele ficar tentando fugir? Eu vou fugir sim, meu amor, porque você não, não vai me matar não. Nossa, eu não vou focar gente, em você. Gente, por que a Natasha tá focando só em mim? Você é chato, eu tô falando, eu concordo. Ai. Com tudo que eu vi lá, gente. Aí, do nada que você concorda, eu, hein? Não, não é do nada, de faz tempos que você já anda chato. Na verdade, ultimamente você tá muito chato, sabia? Esses dias eu não aguentei nem ficar em call com você. Eu preferi ir embora dormir do que ficar em call com você. Então por que você tá fazendo vídeo comigo? Eu, hein? Não sei, porque às vezes você tá com ódio. Não, é... Ah... Não, mas sério, às vezes... Que ódio. Eu que tenho que estar com ódio, porque quando a gente vai em call... Você tá falando mal de mim e eu tenho que estar com ódio. Você que tem que estar com ódio, hein? É porque quando a gente vai em call... Ai, calma, acho que eu vi alguma coisa aqui. Oi! Agora você tá nas minhas mãos, meu querido. Agora você tá nas minhas mãos. Nossa, vai te catar, Natasha Panda, menina. Ai, calma. Essa menina não vai te... Eu vou te pegar de novo. Não vai. Vou. Enfim, eu tenho que ficar te aturando aí nas calças, sendo insuportável. Sério, não aguento mais, gente. Pelo amor de Deus. Não, sério. Natasha, você acha que eu vou fazer esposa de teu? Ai, Natasha, pode ser chata. Do nada você quer me estressar. Ó, se você tá se estressando é porque eu tô falando a verdade. Você tá falando... Olha. Tá falando que é mentira, que você é chato? Eu não sou chato. Eu não sou mas chato. Mas você não vê que você é chato, porque quem é chato geralmente nem percebe. É, você que não percebe que você é chato também, é. Você concordando com você mesma? Ah, tá bom. Nossa, sério. Meu Deus, eu nem sei por que eu te chamei pra gravar, você só fica aí. Eu que pergunto. Não, você fica aí todo desanimado, nem pra se animar pros vídeos, sério. E também tem aquelas vezes que eu te chamo pra gravar e você não chega no horário, sério. Tô de saco cheio já. Ah, tá bom, então. Então é só não chamar. Você sabe que eu sou assim, afi. Tá bom, essa... não vou chamar mais, então. Então não chama mesmo, eu hein. Acho que eu nem vou postar esse vídeo também, porque... Não posta também. Parece que você tá só brigando aqui no meio do vídeo. Você que tá me estressando no meio do vídeo. Tava normal o vídeo gravando, gente. Vocês viram, ficou me implicando essa menina idiota. Eu tô implicando? É, nossa, sim. Você que é chato, que não sabe fazer as coisas direito, que não sabe gravar direito. Tá bom, então. Então tá bom. Qualquer coisa, nossa, vai sério? Nos avisando. Eu tô... Ela nem viu eu aqui. Ah, é? Não te vi? Eu vou te achar. Eu vou Ih, te vamos achar. Embora. Não, não vai embora, não. Cadê, não, gente? Não, pode até escapar, mas isso não vai tirar o teu título de insuportável. Insuportável aqui é você, filha. Se toca. Eu sou tranquilona. Tá me estressando. Não se estresse, eu tô só falando umas verdades. Como eu sou o bonzão, mamãe, eu vou abrir as duas coisas, as duas portas pra disso tá aí. Tá bom, então. Vai nos avisando, vai nos avisando. Ai, gente, a Natasha é muito chata. Não tão com você, né? Oh, pera, até nem, não tô nem sabendo falar, você me irrita tanto. Que até eu esqueci. Eu tô falando. Oi! Ah, não, não acredito. Vai todo mundo escapar. Está preparado para ir ao potinho? Ai, ai, como é bom prender gente chata, gente insuportável, que não merece ganhar a partida. Meu Deus do céu, que menina chata, gente. Esse aqui é o seu prêmio de chato. Ah, tá bom, então. Não, eu acho que esse vai ser o último vídeo que eu vou gravar com você, sério, porque eu já... Então não grava mais, meu amor, não grava mais. Já tô cansando, sabe, dessa história aí, tu... Ai, não dá não mais. Não, mas é sério, você me acha chato? Eu acho, não tô brincando. Você acha não, que agora brincando? É sério. Você acha eu chato mesmo? Sim, é sério. Depois do que eu vi daqueles vídeos também, eu vi um... E você vai acreditar em TikTok? Postaram uns takes de uns vídeos nossos de você sendo chato, daí eu reparei o quão chato que você era. Então você tá gravando comigo por quê, fia? Eu, hein? Ah, porque os inscritos falam que os inscritos
Pedro, eu vou gravar. Não, não, não. É por consideração. Não, é por consideração a eles. Eu quero gravar com você por consideração a eles. Olha o esforço que eu faço pelos meus inscritos. Eu tenho que ficar te aturando, atrasar, ser chato. E olha. É porque eu comecei a falar o que você é, né, filha? Aqui na hora que começar a falar o que você é, você não vai gostar nem um pouco, seu cãozinho. Cãozinho, tá me chamando de cãozinho. Falou o grande cão. O grande cão que é tu, mulher. Você escapou mesmo? É isso mesmo? Escapei. Eu vou escapar pela outra. Eu abri as duas portas porque eu sou o cão, mulher. E vai deixar o povo pra trás? Eu sou o cão mesmo. Não tem ninguém pego, tem? Ah, é verdade, não tem ninguém então, pego. Então pronto, então vamos embora. Ah, tá. Escapou. A única coisa que ele sabe fazer também é escapar no joguinho, porque de resto é ruim. Mas você perdeu, já aceita perder, o problema é seu, eu, hein? Ai, não, sério, você tá muito insuportável hoje. Acho que eu sou insuportável sempre mesmo, sou insuportável sempre. Já acabou já esse vídeo? Já, só falta o final. Não, eu não vou nem fazer o final, vai logo sair. É pra fazer você tá o final me estressando sozinha? Muito, véi. Você fala, eu vou ter que gravar. Você disse que não vai postar mesmo? Eu não vou postar mesmo, não, então. Você não vai postar, então não preciso nem ficar aqui no jogo, eu, hein? Cada coisa. Ah, então tá. Vou logo sair. Tá, vou sair da call também, tchau. Pode desligar a call, então. Gente, saiu da call. Gente, eu tava me aguentando, eu tava com vontade de dar risada o vídeo inteiro. Eu juro pra vocês, eu queria dar risada o vídeo inteiro. Porque eu tava... comecei a inventar os negócios. Só que tava muito engraçado, gente, juro. Mas eu vou ligar pra ele de volta e falar que era um vídeo só. Então, bora lá. Voltou a flor do jardim? Você tá me chamando por quê? Ah, é que eu fiquei assim, né? Eu acho que você devia participar do final do vídeo, pelo menos. Porque isso aqui era um vídeo te irritando. Ah, eu nem percebi, né? Você não percebeu, senão você não teria saído da call. Você ia falar do final do vídeo. Mas você nem deixou fazer o final do vídeo que eu ia revelar. Você saiu por aí revoltado. É, gente, a Natasha me estressa às vezes. Aí eu não sei se ela tá falando de verdade ou não, mas eu, olha... Não tem paciência, não. E ainda me falando que concorda com o vídeo de TikTok, falando mal de mim e falando que concorda, gente. Falando mal da Ariana. Não, falando mal da Ariana. Mas, gente, era só brincadeira. Nossa, eu tava me aguentando o vídeo inteiro pra não rir da tua cara. Você é o cãozinho mesmo. Mas, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Use meu Star Code Panda quando for comprar Robux ou Prêmio. É isso e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Wow.